Caralho, ninguém vai dronar, não. Mas é embaixo, embaixo, bom. Beleza, beleza. Ô, Nomad, tá com o Zed lá no bar, por mim, por favor. Tipo, não deixa os caras rotacionar ali, né? É. E aí, Zé indo. E aí. Aí, mano, você tá com moleque. Eu não. Visitas. Ele tá com um problema aí, então. É o que eu tô tentando. É o que eu tô já mutei já. É, não, pô, meu foi. Tem gente em cima. Pode ter certeza. Em cima, caralho. Todo mundo embaixo. Tem cap na porta, cap na porta. Que roubado, caralho. Não marcou o barato ali pra mim, ô Nomad. Caralho. Tem o cara até nas costas, irmão.
Precisamos encontrar a bomba. Passou dois é pra academia e quarto. Capcom em Lesa. Agora é. Onde é que tá o bomba? Contabilidade. Tem 7-1? Victor Styles. É só um no bomb, o Les não tá lá ainda. Construção. Mas tem ligação. Agora embaixo. Dez segundos.
Ah, bom, que isso, cara. Porra, mano.
Ah não, velho, para, mano. Que? Ah, desgraça. Caralho, mano. Se fuder, velho. Dela, né? Pega a vela, leva pra padaria, pega a borracha dela. Eu vou ficar com ela, não vai tudo, te ajuda. Não entendi nada que você falou, eu tava pensando um
5 segundos. Área da bomba segura. Vai se fuder, cara. Vai se fuder, cara. Vai se fuder. Vai tomar no cu com desgraça dessa. Thank you.
aqui, mano. Oi? Daqui a pouco eu vou tomar.
Ah, velho, para, mano. Essa porra aqui tava aberta. Ah, vai se fuder, tio.
Tem que jogar mais uma. Depois eu conto, não vou melar a mão de. Melar a mão de manteiga e pegar no controle, não. Como agora? Não? Como agora? Pra comer. Melar a mão de manteiga e pegar no controle. Uai, pega com suco nessa colinha. Depois eu conto. Mulher, você sabe o que eu vou te dizer. Você escolheu a minha gente. Caralho, viado. Manda mensagem pra ela, parceiro, que não tá no VoIP não, senão você vai tomar até carro. Gasguei com café. Oi. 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 Tá bom, mãe, espera um pouco, tô acabando aqui. Caralho. Tá bom, velho. Tá bom, velho. Não consigo chegar agora.
Pera aí, então. Eita. Capitão? Jacal. Cada. Dragão. É, acho que fliperama. Relaxa, cara. Puxa, isso é ruim. Dragão, os outros dragão. Matei. Porque hoje eu vou te fazer, mulher. Você sabe o que eu vou te dizer? Seus problemas a gente tem que resolver. Deixa pra amanhã, deixa pra amanhã. Porque hoje eu vou te fazer. Olha o TK.
Meu Deus, velho, pra que barricar a porra do bomba inteira desse jeito, cara? Véi, eu não entendo pra que barricar a porra do bomba inteira desse jeito, cara, na moral. Tira esse caralho aqui, velho. Meu caralho, tio. Caralho, parça. Desgraça, mano.
Eu vou clipar.